Press spacebar or mouse left click to sign in. Press spacebar or mouse left click to sign in. Se quiser levar alguma coisa, vai precisar de cobre. Esse lugar é que nem abacaxi em pizza. Tem alguma coisa muito errada aí. Alguém não tá entendendo o recado. Ah, não, bosta! Ora, e aí, bonitão? Recarregando! Eu dou conta! Recarregando! Olha ali! Merda! Tá quase no chão! Você vai direto pro inferno! Tão vendo?
dia de sorte. O que é bom, porque a semana foi uma merda. Bem ali! Meia volta! Munição aqui! Munição aqui! Fico com isso. Remédio aqui! Luneta! Preciso disso aí. Se morrer aí fora, não é culpa minha. Toma. Pode considerar isso seu presente de aniversário. Aí sim! Escopeta aqui! Uhum. Trancada! Vem aqui e vê se consegue me pegar! Mais adiante. Vamos nessa! A gente vai meter bronca? Então bora! O caminho fácil pra casa já era. Então, vocês viram isso? Foi tipo... O que que é isso? Cuidado com as lanternas, para não chamarmos muita atenção. Vem ali! Recarregando aqui! Preciso disso. Munição! Legal! Vou pro conflito! Ali! Armário médico! Legal! Nossa, que sensação boa! Não vou voltar para segurar a mão de ninguém. Venho para cá de uma vez. De irmos. Bem, Dory tá precisando se exercitar. Thank you.
pegar isso. Olha pra onde atira isso! Merda, foi mal! Pra que essa pressa? Talvez essa não tenha sido minha melhor decisão. Stop written access across the Kanoa River ASAP. That means taking out George Washington Bridge. We cannot wait for those caught on the other side. Hope one out. Fala sério, Holly! Aí se... Não sei se alguém é meu ou ninguém. Mas nossos assentamentos já eram. Os infectados são diferentes. Sofreram mutação. Repito. Evansburg já é sem sobreviventes. Recarregando! Eu acho que gostam de mim demais da conta. Só de raspão. Tá tudo bem aí, meu bem? Recarregando. Gostei demais, não vou ligar. Tá fora do campo. Quem atirou em mim, porra? Puta que pariu. Tudo cajado demais. Oba! Vou pegar isso. Minha mochila tá ficando parecida com a casa da vovó, tirando alguns gatos. Preciso disso. Não precisa se preocupar. Minhas costas? Mil desculpas. Vou ver o que tem por aqui. Ninguém botou o nome nisso. Comigo. A gente vai acabar indo pro saco se não passar por essa loja. Você vai ver só quando eu colocar as balas nessa arma de novo. Pode ser.
Merda! Aonde foi todo mundo? Eu já sabia! Ou pelo menos eu soube, então. Recarregando! Opa! Pode considerar isso seu presente de aniversário. Deixa eu cuidar disso aqui. Parece ser um bom lugar pra gente se abrigar. Aqui, ó! Tem que cuidar disso daí. Toma essa, então! Recarregando! Recarregando! Bom, por via das dúvidas... Eu tô bem, Kirsty. Foi? Tá vendo aquilo? Tem alguma coisa na água. Tá vendo isso? Porque eu não quero olhar. Tem ferramentas aqui. Eu vou levar. Maravilha. Nem cheguei a me preocupar. Só passei uns 20 minutos de terror total. Só mais um pouquinho que a gente se livra. É só atravessar a ponte. Era sempre um inferno na hora do rush. Se a gente vai fazer mesmo, vambora. Ah, isso não vai ser problema. Alguém tem uma ideia melhor? Como eu pensei. Então, que tal a gente se apressar e atravessar esse rio? É que nem estourar balão de água. Ela tira e faz o gol! Fala sério, Holly! Merda! Foi mal! Ah.
Clover 2, a equipe está prestes a explodir a Washington Bridge. Não temos mais tempo, entendido? Bom, sem pressão, então. Tá vendo ali? Amigos, acho que encontrei o tesouro secreto. Eu tenho faro bom pra encrenca e tudo tá fedendo muito agora. Chegar no transporte. Aqui é o HM Hoffman do Rover 2 em direção à Ponte Washington. Tá ouvindo, cara? Tomara que tenha um Uber. Você vai ver só quando eu colocar as balas nessa arma de novo. Isso. Não sei se eu já falei, mas não gosto de barcos. Fogo, amigo! Uma mãozinha aqui! Ai, olha pra onde atira!